dancing in slow motion, blurry eyes. You left me stranded, looking like a fool. All those nights alone in our bedroom. You said one thing and did another. Quase queimei minha boca, mas tudo bem. Esse fim de semana, eu e uns amigos, a gente veio pra esse apartamento aqui em São Paulo, porque... Eu não sei se vocês sabem, mas eu tenho a tradição de todos os anos lançar um conto de Natal. Ano passado, acho que foi o 5º ano que eu fiz isso. E é, de longe, a minha tradição favorita. É uma das coisas que eu mais gosto de fazer. E esse ano, uma amiga minha teve uma ideia de fazer uma coisa diferente. Então, em vez de fazer mais um conto de Natal, por que não aproveitar tudo que eu aprendi nesses últimos anos com audiovisual, com gravação, gravando vídeo todos os dias, pra fazer a minha própria websérie de um conto meu, meio que adaptar meu próprio conto. E essa foi a melhor ideia possível. Eu fiquei triste que eu não pensei nisso antes. Eu fiquei muito, muito, muito empolgado assim que ela me contou dessa ideia que ela teve. E a gente passou algumas, muitas semanas planejando tudo, primeiro reescrevendo o roteiro e depois pensando em como a gente ia fazer isso acontecer sem dinheiro e do jeito mais improvisado possível, do jeito que a gente desse, sem poder contratar ninguém, tendo o mínimo de gasto possível. E a gente passou esses últimos 2 dias aqui nesse apartamento gravando e eu não poderia estar mais feliz com o que a gente conseguiu fazer, com o resultado. Eu ainda tenho que editar, eu tô com um pouco de medo dessa parte, porque eu nunca editei nada tão complexo, cheio de áudios e coisas e takes e tal. Então, ainda não sei como vai ser, mas tô animado pra vocês assistirem, acho que vocês vão gostar. Mas eles me ajudaram a arrumar todo o apartamento depois que, enfim, a gente gravou e tal. Mas eu ainda tenho que arrumar as minhas coisas, eu trouxe muitas coisas, eu trouxe 4 malas pra cá. Então, tem bastante coisa pra fazer e eu decidi mostrar um pouco disso pra vocês. Eu tô muito feliz que a gente conseguiu colocar em prática, eu ainda não sei se deu certo, eu ainda não fui editar pra ver se rolou de verdade. Mas só da gente ter conseguido fazer e ter conseguido executar e ter conseguido criar essa nossa oportunidade de ter uma websérie. Os meus outros 2 amigos são atores, então eles estão buscando visibilidade também nessa parte de atuação e coisas do tipo. Então eu tô feliz que a gente conseguiu colocar pra frente um projeto nosso, que é uma coisa que a gente vem pensando em fazer há tanto tempo. Então, se você tem um sonho de que alguma coisa aconteça, tente fazer do seu jeito e mostrar pras pessoas por que que essa ideia é boa. Eu sinto que isso pode abrir muitas portas pra gente. Enfim, Natal é minha época favorita, é meu aniversário também, então fazer um projeto desse com tema de Natal foi ainda mais especial. E uma coisa que ninguém conta pra vocês sobre gravações é que elas são extremamente cansativas, não importa o tipo da gravação. Ontem a gente ficou desde as 10 da manhã até as 11 e meia da noite gravando, parando pouquíssimas vezes, porque era muita coisa pra gravar e a gente queria encerrar tudo ontem. Mas quando deu 6 horas da tarde, eu já tava exausto. E ainda tinha, tipo, metade da série pra gravar. Então, olha, se vocês forem gravar alguma coisa do tipo, a gente fez 3 episódios, a gente gravou 3 episódios em um dia, o que foi uma grande proeza, mas não façam isso. Hoje eu preferiria ter dividido em alguns dias pra não ficar tão cansado quanto eu tô agora, e agora eu tenho que fazer as coisas que eu já tinha que fazer hoje normalmente. Eu tô começando a duvidar da quantidade de horas que eu dormi, porque eu coloquei, quando eu fui dormir, eu não costumo dormir sozinho em casa. Foram pouquíssimas as vezes em que eu dormi 100% sozinho, então eu tenho um pouquinho de medo, principalmente quando é num lugar que eu não sei se o lugar é seguro ou não. Eu fico muito receoso. E aí, eu sempre coloco, tipo, um filme pra ficar passando enquanto eu tô dormindo. E aí, eu coloquei Harry Potter e a Câmara Secreta.
E era tipo uma playlist do HBO Max, que tinham todos os filmes ali de Harry Potter. Coloquei a câmara secreta, dormi, e eu acordei quando tava terminando O Prisioneiro de Azkaban. Eu acordei quando a Hermione tava, tipo, virando o Viratempo. O que quer dizer que eu dormi? Se cada filme deve ter, tipo, 2 horas e pouquinho, eu dormi 4 horas. Uau, é por isso que eu tô cansado. E outra, não tem café. Eu esqueci de comprar café. Ah. Eu acho que a primeira coisa que eu vou fazer quando chegar em casa é fazer um balde de café pra conseguir dar conta de tudo que eu tenho que fazer. Enfim. Em um determinado momento da série, a gente precisava fazer brigadeiro. E no começo parecia uma ideia ótima. Até que, em outros momentos ali do roteiro, a gente tinha que fazer outros doces. E chegou no final, tinha muito doce aqui no apartamento. E não tinham pessoas suficientes pra comer tudo aquilo de doce. Então, todo mundo foi embora e eles deixaram um pratão cheio de brigadeiro. Eu não sei o que fazer com isso agora. Eu não tenho como levar isso pra casa e eu tô morrendo de dó de jogar fora. Então, eu tô vendo um jeito de talvez dar pra alguém. Não sei. Enquanto isso, eu botei granulado numa xícara, numa caneca e tô comendo sozinho, porque enfim, esse tá sendo o meu café da manhã. Me sigam pra mais dicas de saúde, galerinha. E esse aqui é meu granulado favorito. Eu amo esses granulados coloridos. Esse branquinho aqui eu acho mais gostoso. Tá, acho que eu consegui dar um jeito. Essa cozinha tava um caos. Se vocês vissem como é que tava isso aqui antes. Agora eu preciso levar o lixo. Eu ainda não sei onde que descarto o lixo. Eu vou descobrir agora. E eu preciso arrumar minhas coisas que estão no banheiro e o quarto. E aí eu vou embora. Nossa, como dá trabalho, né? Arrumar a casa. Que coisa. A little different than all the quite old fashioned, wear a hat, sometimes play chess. And when I'm out, I'm looking for that vintage fling. But all complexions that I adore, so hard to find, these seem impossible to score. So I dream on, just only find that vintage love. Gente, eu tenho pavor desse elevador. Eu tô no 24º andar e quando eu pego esse elevador de serviço, ele balança muito e é muito alto, no nível que tampa meu ouvido. Eu sempre fico cantando no elevador pra não ficar tão assustado. Hoje é dia 31 de dezembro, é o último dia do ano, que quer dizer que, como vocês viram, passou meu aniversário, eu tenho 26 anos, quem diria que eu ia chegar tão longe? E o que quer dizer que todos os episódios da série eram pra ser 3, no final foram 4, já foram ao ar e a gente já teve a resposta do público, a gente já teve o retorno de vocês, o que foi muito, muito, muito legal, foi surreal e incrível poder acompanhar a empolgação de vocês com o nosso projeto, com a nossa série,
com as coisas que a gente inventou, com a história que a gente criou. É muito doido porque era a história que eu tinha criado no conto e é inevitável que se torne uma história completamente, não completamente, mas uma história muito diferente quando a gente passa para o audiovisual. E aí eu entendi todos os roteiristas que passam pelo pavoroso processo de transformar um livro num filme. Gente, é muito difícil. É, são mídias completamente diferentes. Então, foi muito legal ver como tiveram pessoas que acompanharam do começo até o final, fizeram teorias sobre os plot twists, sobre as descobertas ali na história. Então, muito, muito, muito obrigado a todo mundo que acompanhou, que estava lá com a gente apoiando esse projeto. Significa muito pra gente. Agora, falando sobre o processo em si, como eu esperava, o processo de edição foi a coisa mais difícil que eu fiz esse ano. Foi bizarro e surreal o quão difícil, complicado e complexo foi. Eu peguei outro dia a galeria do meu celular, que era onde eu tinha todos os vídeos que eu renderizei, todos os vídeos que eu salvei no editor, tal, para mandar para o pessoal assistir e aprovar. Tem tipo, sem brincadeira, deve ter umas 50 versões de cada episódio. A gente teve alguns problemas com o áudio, o que dificultou muito as coisas, então eu tive que mixar direitinho os áudios, alguns eu tive que regravar e colocar por cima, eu tipo, me dublei, o que foi muito esquisito, e no final nem parece que foi. Eu fiquei feliz que eu consegui fazer isso de um jeito natural e tal, mas dar conta de todos os takes e todos os áudios e todos os microfones que a gente usou e todas as opções de cada cena a gente gravou pelo menos 2 vezes. Então eu tinha várias opções de tipo 50 cenas, então foi muito doido fazer tudo isso. Eu fiquei orgulhoso que eu consegui editar e consegui, enfim, eu fiquei orgulhoso que eu não desisti no meio do caminho, quase pensei nisso, mas enfim, foram dias puxados, mas deu certo, que bom, eu tô muito feliz com isso. E aproveitando para agradecer a Bianca, o Bruno e a Amanda que estavam nessa comigo. E muito obrigado por toda a parceria e confiança de vocês. Sigam eles, vou deixar o arroba deles aqui embaixo para vocês conhecerem o trabalho deles também. E estar junto de pessoas que foram muito parceiras e companheiras fez toda a diferença. Pessoas muito generosas e que estavam, enfim, dispostas a dar ideias e escutar minhas ideias também. Isso faz todo o processo, enfim, fica mais fácil. E foi isso, eu terminei 2023 realizando um sonho, que era ver uma websérie minha, produzir uma websérie minha, e eu espero que eu possa continuar realizando esse sonho em 2024, que é daqui a algumas horas. Então, aproveitando também para agradecer quem me acompanhou esse ano. Muita coisa aconteceu e acho que vai ter mais um vídeo ainda no comecinho do ano que vem falando sobre minhas metas para 2024. Então, não vou falar sobre isso agora, mas muito obrigado a todo mundo que estava aqui. Eu sei que tiveram pouquíssimos vídeos. Isso vai mudar em 2024 aqui no YouTube, mas essa foi a melhor forma de terminar 2023 realizando um sonho e uma meta como essa. Então, se você tem um sonho para 2024, eu torço para que você consiga realizar. Acho que a lição que eu tiro disso é que às vezes os sonhos não se realizam da forma que a gente imagina que eles possam se realizar. Então, obviamente, eu sempre imaginei uma grande produtora produzindo alguma coisa minha, produzindo um filme, uma série, de algo que eu escrevi. Mas isso não quer dizer que eu também não possa eu mesmo realizar esse sonho de um outro jeito e de alguma forma ver esse sonho no mundo, ver esse projeto, apresentar esse projeto para as pessoas de uma forma um pouco mais simples. Então, essa foi uma boa lição para aprender. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e é isso, a gente se vê no ano que vem. E aí, 2024 tá vindo aí! Que em 2024 eu possa continuar falando sobre livros na internet e fazendo essas coisas malucas, tipo alugar um apartamento em São Paulo para gravar uma série. Eu vou ser a pessoa mais feliz do mundo se eu puder continuar fazendo isso no ano que vem. E é isso, gente. Até o ano que vem. Yay!